os fatos aconteceram, continuavam acontecendo, e um dos que acabaram repercutindo, e você acompanhou de perto, foi o caso desse avião bimotor que acabou caindo também. A mais um caso, né, que aconteceu aí dessa vez em Jundiaí, em São Paulo. Inclusive, os esforços eram na tentativa de encontrar o piloto. No entanto, o corpo dele só foi localizado no sábado. É isso, Lucas? Você tem mais atualizações? Já tem o que de fato pode ter acontecido que ocasionou a queda dessa aeronave? Nós confirmamos em primeira mão, né, para quem acompanhou o portal Meio News no último final de semana, nós confirmamos em primeira mão que o corpo do piloto Ângelo Chaves Pulse, de 44 anos, foi encontrado no meio dos destroços dessa aeronave que caiu, então, na região da Serra do Japi, em Jundiaí, no último final de semana. Essa aeronave saía, então, do aeroporto de Jundiaí, quando em destino, aeroporto Campo de Marte, só que no meio do caminho, esse piloto recebeu a informação de que a pista do aeroporto Campo de Marte estava rodeada de óleo, portanto não conseguiria fazer o pouso. Ele então decide voltar para Jundiaí, um trajeto de aproximadamente 30, 40 minutos, lembrando também que a capacidade desse avião, um bimotor fabricado nos Estados Unidos em 1995, ele tinha capacidade aí com o seu tanque cheio de aproximadamente 1 hora e meia de voo, ou seja, ele tinha tempo suficiente para ir e voltar de Jundiaí sem problema nenhum. Portanto, essa hipótese de pane seca foi totalmente descartada. O piloto, então, na hora que decide voltar, sair do aeroporto Campo de Marte e voltar para Jundiaí, ele acaba perdendo contato já na Serra de Japi, onde esse avião foi encontrado na sexta-feira. Ele disse, né, em seu último momento, que estava voltando para Jundiaí, justamente porque enfrentava problemas na pista do aeroporto Campo de Marte. Depois que esse avião caiu na noite de quinta-feira, equipes da FAB foi acionada assim que recebeu a informação de que o avião teria caído, sumido do radar. Eles de imediato já colocaram todas as suas equipes, toda a sua tropa, para poder justamente procurar os destroços dessa aeronave. E durante toda a sexta-feira e também o sábado, equipes da Polícia Militar, Defesa Civil, bombeiros estiveram presentes nessa serra que é de difícil acesso. O mais próximo acesso que tinha era pelo quilômetro 60 da rodovia Anchieta, era o mais perto que tinha. E assim que foi localizado os destroços, equipes então adentraram nessa mata fechada a pé e lá conseguiram localizar o corpo do piloto no meio dos destroços. Ele que estava ali foi encontrado, na verdade, no sábado, durante a tarde, confirmado pela a Defesa Civil aqui, com exclusividade para a nossa equipe de reportagem. E é claro que agora o CNIPA investiga as causas do acidente. Afinal, pane seca está descartada, como eu disse, o avião tinha autonomia de 1 hora e meia de voo e o trajeto de Jundiaí a Campo de Marte demorava cerca de 30 a 40 minutos. A investigação quer entender o que de fato aconteceu, se houve uma falha elétrica ou se por conta da baixa visibilidade, por ser serra, por ter ali uma região já com nebulosidade, esse piloto acabou perdendo o controle, perdendo a visibilidade e atingindo aí essa região de mata, na Serra do Japi, matando com certeza instantaneamente. A polícia e o CNIP investigam as causas desse acidente, Valdelúcio.